Olá a todos, sejam mais uma vez bem-vindos aqui ao canal. Eu hoje trago-vos um vídeo de saldos, um clássico que eu sei que vocês gostam muito de ver. E portanto, eu fiz algumas comprinhas na Zara e na Uterq. Na verdade, são muito poucas coisas, comprei só mesmo aquilo que precisava e na maioria das coisas são básicos, portanto, eu espero que vocês mesmo assim gostem. E portanto, sem mais demoras, vamos lá começar. Então, vamos começar pela Zara, que foi o sítio onde eu comprei mais coisinhas. E, na realidade, eu ainda não experimentei nada, o que eu nunca costumo fazer nestes tipos de vídeos, portanto, eu não sei se as coisas me vão servir ou não, mas pronto, vamos descobrir tudo juntos e, portanto, bora lá começar. Então, da Zara, comprei esta camisa, que ela é muito a minha cara, tem assim todo este babado na parte da frente com uns detalhes, uns botões com florzinhas, com brilhantes, achei super delicado, deu-me assim Zimmermann vibes, sabem? E tem um tecido, não é bem linho, mas é do género, é um tecido assim bem fresquinho e eu achei que ela era muito amorosa, acho que vai ficar muito gira, tipo assim com uma saia mais justinha ou com umas calças, algo que na parte de baixo seja mais estruturado para depois o volume aqui na parte de cima ficar proporcional, se é que me entendem. E vamos lá ver se eu não erro os preços, eu vou-vos dizendo ao longo do vídeo. Esta camisa aqui era 25,95€, eu acho que ela ficou por cerca de 7€. E eu comprei no tamanho L, vamos lá ver se me serve. Eu ultimamente tenho comprado o L na Zara e normalmente é o número que me serve. Amo completamente este babado, é tudo. Adoro o pormenor dos botões com os brilhantes. As mangas também são super fixe porque basicamente vocês podem usar assim mais para baixo quando tiver assim mais frio e se tiverem mais calor podem colocar para cima e depois deixar assim, estão a ver, mais curtinho. Portanto, gosto imenso. E não tem tecido nada pesado. É assim um tecido bem leve, bem confortável. E acho que o tamanho é mesmo este, porque se fosse mais pequenina, depois acho que não era tão confortável. Depois, comprei uma peça que eu tenho a certeza que vai resultar, porque eu na verdade já tenho este top em rosa choque e gostei imenso. Eu inicialmente tinha encomendado o L deste top, depois tive que mandar para trás porque ficava largo demais e depois mandei vir o M. E portanto eu desta vez já sabia que era o M, então eu comprei o M. Sendo que se vocês comprarem este top, comprem um número abaixo, que eu normalmente mando vir o L. O que eu gosto neste top é que é um top de mangas à cava, só que ele dá para vocês utilizarem sutiã. A maior parte destes tops assim mais cavados, ultimamente o corte faz com que vocês não possam usar sutiã porque fica a ver-se. E o que eu gosto neste top é que tem esse género de corte, mas eu consigo usar um sutiã perfeitamente e não fica nada mal, portanto gosto imenso. Para além de que é um top básico, sim, mas tem um toque super suave, super confortável e elegante e fica bem com tudo. Portanto, acho que é aquele básico e essencial de verão. E este top aqui era 12,95€. Na verdade, eu acho que este preço estava mal. Eu acho que ele era 15,95€. Not sure. Eles às vezes metem aqui tipo preços de outros países. Mas pronto, ele era por volta de 13-15€ e eu paguei 7 ou 8 por ele. Depois comprei também mais dois tops body, também do mesmo género. São os dois iguais, mas um é branco e outro é preto. Eu decidi arriscar e mandar vir o M por causa precisamente do que aconteceu com o outro body. Porque estes bodies, como são assim mais elásticos, normalmente o M serve-me e não tenho que pedir o L, porque o L depois fica um bocadinho larguinho demais, mas pronto. Estou um bocado reticente, vamos ver se isto me serve ou não. Espero que sim, porque eles são muito lindinhos, foram muito baratinhos, eles foram também cerca de 7 ou 8€. E eu adoro este género de tops com tipo esta renda, porque fica bem para colocar por baixo de um blazer, por baixo de uma camisa ou de uma camisola assim mais decotada ou mais transparente. Portanto, são um básico de verão que dá imenso jeito e eu espero mesmo que eles me sirvam e que fiquem bem. Fingers crossed. Temos então agora o top preto com a rendinha, que eu acho que fica muito bem também. Ele é um bocadinho mais justo que aquele branco básico de alças, mas acho que serve perfeitamente, super confortável. Eu vou dar muito uso a isto, tenho a certeza absoluta. E aqui atrás, entretanto, ainda tem etiqueta, mas estão a ver que ele é assim um bocadinho mais decotado, portanto também acho que fica muito giro. Temos então agora também o body de renda, portanto na versão branca, que eu também acho que fica super bem, super confortável, um bocadinho justo, mas ainda assim confortável. E novamente, acho que não fica muito bem com estas calças brancas, acho que vou gostar mais de ver com umas calças de ganga, com uma saia colorida, algo desse género.
e depois assim com blazer por cima. E é aquele top que basicamente dá com tudo. E depois da Uterq, mandei vir umas calças. Pronto, basicamente eu tinha umas calças da Uterq que eu adorava comprar há cerca de 2 anos também nos saldos, só que elas deixaram de servir, quer dizer, elas neste momento já me servem, elas não me serviam de todo em março, entretanto com o exercício físico e a comer melhor, etc, elas já me servem, eu consigo apertar o botão, mas digamos que ficam um bocadinho justas e não é lá muito confortável. E portanto eu queria mesmo umas calças do género, na verdade estas, as outras eram mais clássicas e estas são de ganga. Mas eu sei que lhes vou dar muito uso porque eu gosto muito de utilizar assim calças brancas no verão, acho que fica mesmo giro. E dá com tudo, dá com tops mais coloridos, dá com tops brancos, pretos. É mesmo um essencial de verão e eu mandei vir estas no 40. Eu não sei se me vão servir ou não, honestamente. Eu ultimamente tenho mandado vir o 40 em calças que não têm tanta elasticidade, em aquelas que têm mesmo elasticidade eu mando vir o 38, mas não sei. Espero mesmo que sirvam, vamos ver. Então, temos aqui o top básico e as calças da Uterq. As calças, elas estão ligeiramente largas, mas acho que se fosse o 38 também ia ficar depois super justo aqui, portanto, acho que fica muito bem. E o top também está perfect, a combinação acho que não resultou muito bem, mas em separado com outras peças acho que vai resultar muito bem, portanto... E foi tudo para o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Já sabem, se gostaram deixem gosto, deixem lá em baixo o vosso comentário, subscrevam ao canal e ativem as notificações para ficar a par de todas as novidades. E nós vemos no próximo vídeo. Um grande beijinho, tchau!